Ontem teve a final do Campeonato Amador de Varginha. Cerca de 2 mil torcedores estiveram no estádio Melão para prestigiar os times da cidade. A disputa foi acirrada e o Bom Sucesso venceu o Corsete na disputa de pênaltis. Vamos ver a reportagem da Letícia Reis. Balança! Nas arquibancadas, festa do começo ao fim. Homens, mulheres, crianças, todos reunidos para acompanhar a final do Campeonato Amador entre Corsete e Bom Sucesso. Cerca de 2 mil pessoas estiveram no estádio do Melão. Uns 2-0 pro Corsete. Acho que vai ficar uns 3-2. Vai ficar 4-0. Vai ser uns 3-4-0. Ah, vai ser um jogo mais equilibrado, porque as duas equipes têm grandes jogadores, mas quem errar menos sairá com o placar mais vantajoso. A gente tem amigo tanto do time do Corsete, tanto do time do Bom Sucesso. A gente vem para acompanhar mesmo, né? A gente vem para acompanhar aí a equipe, mas torcer, a gente torce lá mesmo pro time que a gente joga, a gente, entendeu? Mas a gente vem para acompanhar mesmo o futebol amador, que é muito bom na cidade de Varginha. Se a expectativa dos torcedores era grande, imagina a da Dona Margarida. Meu filho é atacante do Bom Sucesso, aliás, muito bom atacante. Quanto que vai ficar o jogo? 3-1 pro Bom Sucesso. Quantos gols dele? Dois gols do Ralf, meu filho, maravilhoso. Ele merece, e o time também merece, e a cidade merece essa festa linda, né? Maravilhosa. É, Dona Margarida, o Ralf não fez o gol que a senhora queria, mas foi ele quem sofreu o pênalti pro gol do Bom Sucesso. Na cobrança, Juninho abriu o marcador. Mas Jean empatou para o Corsete com esse golaço. Uma decisão acirrada num jogo pegado e quente. E bota quente nisso, viu? Os jogadores suportaram uma temperatura de 31 graus. E sabe por quanto tempo? Foram aproximadamente 130 minutos de bola rolando, mais as penalidades para definir o campeão. O Bom Sucesso precisou de 7 cobranças de pênaltis para poder comemorar o título do Amadorzão. A gente escolheu alguns lemas para trabalhar, né? Dentre deles, o respeito, o bom ambiente, a humildade, a simplicidade e a alegria. Todos esses aí foi o requisito que a gente conseguiu, graças a Deus, trabalhar com a equipe, para a gente poder, com todo respeito a todas as equipes, chegar onde a gente teve a condição de chegar e ser campeão. Foi um jogo duro, que foi para prorrogação, terminou nos pênaltis. E a equipe do Bom Sucesso foi melhor, hein? Aí, infelizmente, vamos ficar com vice aí. E parabéns para a equipe do Bom Sucesso. Não é que perdeu hoje, você entendeu? Somos vice, mas se perdemos hoje, amanhã a gente pode ganhar. É só levantar a cabeça e bola para frente. O ano que vem tem mais, gente. Esse troféu aqui representa bem o que é o campeonato, né? É um campeonato aguerrido, acirrado. Dentro das quatro linhas, não existe amizade, infelizmente. Mas esse troféu aqui demonstra a vontade e a força do nosso time. Futebol é qualidade. Não adianta você chegar ali e dar um pontapé numa pessoa que você não vai ganhar nada. Mas tá aqui esse troféu representando pra gente o valor que é o esporte na vida da gente. É um momento muito gratificante para nós, onde houve um trabalho da nossa equipe, fazendo com que o campeonato transcorresse na maior harmonia, sem muita confusão, sem incidentes, com muita segurança. Uma torcida, você viu aí, maravilhosa, muita gente no campo. Tá aí, parabéns à equipe do Corsete, à equipe do Bom Sucesso, viu, por essa final. E parabéns aí ao Bom Sucesso, campeão do Amadorzão 2019. Toda a torcida, toda a galera que foi. Eu não estava em Varginha, estava viajando, não pude estar nessa final aí, mas fui na semifinal. Das outras partidas também, algumas eu fui também, e é bom demais, viu? Bacana demais. Parabéns a todos aí e a todos da organização também.